Salve galera! Está tudo suave com vocês? O Gui Shooter trouxe mais um game retrô e esse, galera, é o vídeo Pinball, ou conhecido como Arcade Pinball. Esse jogo, galera, ele foi lançado na década de 80 para o console do Atari. Bora começar! Já foi a bolinha, que na verdade é um quadrado. Não sei se eu vou muito longe, galera. E se tem como avançar nesse jogo ou não. Não sei, vou descobrir agora. Ai, quase. Opa. A tela piscou. Ai, foi direto pra fora. Foi no meio, quando eu tinha levantado ali. O da esquerda. Aqui, ó, tinha levantado um pouquinho aqui a barrinha da esquerda. Passou por baixo. Opa! Ah, quando a bola, né? Suposta bola. Opa, esse aqui ia voltar. A suposta bola volta. Pá, encosta naquele bagulho no meio lá que tinha aparecido. A tela pisca. Opa! Opa! Oh, que bosta! Tanto lugar pra bolinha. E foi pro pior lugar. Ah, apareceu de novo o bagulho ali. Dessa vez tá demorando. Vai de novo lá pra cima? Ah, não, não foi. Opa! Oh, que beleza! Ai, mexi a alavanca errada! No lado errado da alavanca. Ai, galera. Acabou, não tem como mexer mais aqui, galera. Não funciona. Mas vou jogar mais uma partida. Nessa eu fiz 11.618 pontos. Iniciei uma nova partida. Bora começar mais uma vez. Ver se dessa vez eu não perco tão rápido. Tá lentona, vai vir numa velocidade. Quando bater na quina ali, vai vir numa velocidade só. Olha lá! Imaginei! Fica aqui na defensiva. Isso. Não! Ai, fiz a bola aí direto pro meio. Fazer o quê, né? Vai. Vem pra cá a bolinha, vem. Ai. Devagarinho assim, não. Dá medo quando vem assim. Ai, não deu. Ai, ai. Acho que é a última tentativa, a última bola dessa partida. Opa. Não. Ah, de novo. Ai, galera. Oh, miséria de pontos que eu fiz. 3.513. Vou jogar mais uma partida. E lá vai a bolinha. De um lado pro outro. Não, pensei.
Pensei que ia pro meio. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá. Isso. Opa! Ficou de novo que nem um ping-pong. Ó! Pensei que ia continuar com o ping-pong. Mas batendo aqui não é vinha direto. Não, não bateu? Ah, bateu. Até que veio. Não veio tão rápido assim. Até que não ficou tão ruim assim não, galera. No pinball não. Até que nesse joguinho pinball não sou tão ruim. Oi? Opa! A tela piscou de novo quando encostou naquele bagulho no meio ali, embaixo. Ai! Quando vem assim rápido, aí complica a minha vida. Ah, apareceu de novo o bagulho. Se encostar, vai piscar a tela. A tela vai piscar, passou por praticamente em volta do bagulho e não encostou. Ai, bateu na beirada desse aqui, ó. Ah, encostou bem na hora que apareceu. Não. Oh, que beleza, de novo. Mais um. Opa. Oh, apareceu uma barra ali no meio. Ah, não. Equivoquei. Achei que tivesse aparecido. E tome mais pontos. Apareceu aquele X no meio. Não! Pensei que ia ir direto no meio de novo. Opa, opa. Não, vai lá pra fora de novo, não. Não, não, isso, bateu na trave e voltou. Que beleza. Não. Opa, isso, isso, vai. Passei, galera, dos 11 mil e pouco que eu tinha feito antes. Eu acho que era 11.600 e alguma coisa. Já estou com mais de 15 mil. 15.730. Não, 16. Não é, 15 mil, tô vendo errado. Tô delirando aqui, galera. Tô tão concentrado aqui no jogo que eu vi o número errado. Agora sim, que são 16 mil e pouco. Opa, isso, isso. Mais, mais, mais. Continua. Fazendo tabela, galera. Olha lá o ping-pong. Vai ficar só nisso. Sai, deixa eu assoprar. Sai daí. Isso. Deu certo. Assoprei e deu certo. Ai. Se fosse um arcade mesmo, galera, a máquina arcade aqui, físico, eu tinha balançado a mesa. Mas o assopro deu certo. Ai. Vai que vocês acreditam que deu certo o assopro. O assopro deu certo, aí lascou, né? Já passei de 22 mil, que beleza. Oh! 25 mil e pouco. Ai não, perdi. Ah lá, galera, pontuação 57.241. Ih, tem mais uma jogada. Que beleza. Vamos embora continuar. Não precisa iniciar a partida, não. É, geralmente são só três rodadas. Se eu não me engano, se eu não tiver, não estiver enganado, essa é a quarta partida sem eu precisar começar. Eu acho que é por causa da pontuação. Devo ter ganho algum bônus, sei lá. Opa! 64 mil e pouco, galera. Que beleza! Ai! Lado errado! Se descida, Bob! Pra onde você vem? Opa! Beleza! Não, não, isso.
Opa, opa, duas vezes. Já passei de 70 mil. Opa. Que beleza. Três vezes. Se não me engano é o símbolo do Atari. Do console, não. Ai, galera. Perdi, opa, tem mais uma jogada. Uai. Ah, então vamos que vamos. Não comecei de novo não, galera. Ai, pensei que era pra fora. Não é à toa que os pontos estão continuando. Se eu tivesse iniciado uma nova partida, os pontos teriam zerado. Não! Ai, não deu. Opa, mais uma. É, vambora, vamos continuar. Tá emocionante. E, ao mesmo tempo, eletrizante. Ai, perdi. Ai, agora sim, galera, acabou. Vejo, galera, quantos pontos que eu cheguei. 75.453 pontos. Que beleza, pra mim é inédito isso. Nunca joguei tanto tempo um game pinball. Galera, esse foi o vídeo desse jogo muito maneiro da época do console do Atari. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais vídeos de games retrô no canal. Um grande abraço para todos e todas vocês. Tamo junto e partiu!